Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o ACS e vamos voltar aqui pro treinamento do chumbo. Bom, no episódio passado eu comentei a respeito do melhoramento dos órgãos, né, para melhorar a nossa regeneração de Ki, que atualmente está em 124. Tá, eu comentei a respeito das essências que tem a ver com vida. Né, mas eu esqueci da mais importante, que é a que tem a ver com morte, que tem a ver com vida também, né? Que é a essência fantasma, tá? Eu preciso fazer o melhoramento dos órgãos com essências fantasmas. Então eu vou trocar aqui, ó. Tá vendo? Eu já troquei, na verdade, ó. Já troquei. Achei que eu não tinha trocado, mas já troquei. Tá vendo? Coloquei essência fantasma aqui para fazer. Por que, Marcelo, que você fez isso? Por causa disso aqui, ó. Tava em quanto lá minha regeneração? 124, né? Minha regeneração por segundo. Vamos entrar aqui agora. Deixa eu ver se eu consigo pegar algum já agora aqui. Vamos ver como é que tá aqui. Se aparece algum. Aqui, ó. Void Breath. Esse aqui, ele tem o dobro da regeneração de Ki do que tem o Innate Restoration. O Innate Restoration, ele dá mais 8 de regeneração. Contar os 4, né? Contar os 4 dá 8. Esse aqui dá mais 16 de regeneração de Ki. Se tiver as 4 etiquetas, essa rosinha aqui, ó. Então aqui eu vou. Cada um desse aqui é 4. Então é 4. Vamos ver se vai vir mais. Não, só veio esse aqui. Então, se eu for lá agora, aumentou 4 agora a minha regeneração. Olha lá, foi para 128. Então, eu vou deixar ele fazendo isso aí nos órgãos até que todos os órgãos estejam com esse Void Breath aí no para fazer a regeneração. Porque depois a gente vai com tudo para melhorar os órgãos. Vamos lá. Eu instalei mais um. Na verdade, eu instalei. Eu não tinha instalado ainda. Um mod que eu achei que eu não ia utilizar nessa série. Tá, mas no final das contas já vi que eu vou acabar utilizando, que senão eu vou perder muito tempo. Que é o Elysium, né? O que que esse mod faz, Marcelo? Esse mod é para gerenciar os seus cultivadores. Tá, então quando aperto o Shift E, abre essa tela aqui pra gente aqui, a gente pode colocar a maneira como você quer que seus cultivadores cultivem. Então eu posso pôr aqui, ó, para cultivo, ó, cultivar. E eu posso colocar eles aqui, qual o range que eles vão trabalhar, tá? Então eu posso colocar aqui, por exemplo, que eles vão trabalhar aqui o cultivo entre 60 e 80, o estado de mente deles. Isso aqui é para fazer, acho que é fazer arma isso aqui. Isso aqui é para fazer arma. Tá, e aqui você também pode especificar algumas coisas, como por exemplo, eu posso colocar eles aqui para eles se manterem utilizando Spirit Stones, ó, tá vendo? Então eu coloco aqui, eles vão comendo Spirit Stone automático e entram no cultivo somente se a mente deles estiver entre 60 e 80, tá? Isso aqui é a parte que mais consome tempo aí quando você tem vários cultivadores, você fica olhando como é que tá o estado mental deles, tá? Então esse modzinho aqui ajuda bastante, chama-se Elysium, tá? Eu vou colocar ele na lista de mods. O Yogai que acabou de mudar de forma tá pedindo ajuda, vamos ver se é bom. Se for bom, eu já troco já, que eu tenho dois tranqueiros aí que tá me enchendo o saco. É um gato. Gato sempre é bom, hein? Gato, 86 dias de metamorfose. Gato é bom em. Aqui, ó. Em construir as coisas. Construir não, né? Em craftar, né? Fabricar. Tá, vamos trocar essa tranqueirinha aqui, ó. Brian, Bruan, sei lá como é que eu vou essa desgraça aqui. Não tá com nada de bom equipado, vamos. Descartar os itens que ela tá. Dessa forma. E. Aceita. Tchau. Aquele abraço. E a gente aceita o gato aqui. Porque não cabe mais gente, tá? Já lá no. Já tem 10 lá na. Aqui, ó. Já tem 10 de 10, ó. Discípulos aqui. Só aceitar, minha filha. E vamos. Deixa eu já colocar você. Vamos, aceita? Aí. Qual a sua velocidade? Tá. O range, ó, de temperatura, ó. Menos 20 a 24. Então, isso quer dizer que, por enquanto, né, tá tranquilo. Isso aqui é de agilidade, já pode equipar. Vem aqui, fia. Vem aqui, fia. Equipa aqui. Isso. Agora já vai dar uma andadinha melhor, né? E vamos mudar aqui as tarefas. Ela não faz construção, mineração e smith, né? Mas faz isso aqui, ó. Que é o mais importante. Certo? Não é para fazer chefe. O restante também não. Farmer. Farmer eu posso até deixar. Posso até deixar o farmer, não tem problema não.
Não vai cortar árvore. E peão. Peão pode deixar também, não tem problema não. Olha os status. Olha o charme. Você é doido. Eu já vou dar pra ela, já que eu trouxe um monte de pilulazinha aqui, ó. Já vamos dar pra ela que. É ela ou é ele, né? Pode ser ele. É ela. Vamos comer já aqui, ó. Uma forma em pill. Já pra pegar o máximo já de. E aí já vai dar uma aumentada boa nos status aqui, ó. Pra onde vai a velocidade, o range de temperatura, ó. Tá vendo, ó? Raio de percepção. Tudo melhora porque tá acima de 90% o treinamento. Coletar recursos, ok. Vamos lá. Vamos começar a mexer nas coisas aqui. Quem é que vai ficar treinando aqui? É o Pedro. Pode confirmar. E nós vamos aumentar essa sala aqui. Eu vou copiar e colar. Eu vou copiar e colar esse pedaço aqui, ó. Vamos demolir esse pedaço aqui. É ruim que não copie e cola em cima de árvores ainda, né? E aí eu vou criar uma blueprint desse aqui, ó. Blueprint. Tira esse aqui fora também. Pode demolir. E aí eu vou copiar isso aqui. E vou colar aqui. Criar blueprint. Daqui. Eu já tenho ela ali, né? Eu não posso usar aquela ali já, será? Acho que não. Acho que vai dar problema com a porta. Ah, não. Já sei o que que é. Essa aqui eu já tinha copiado já. Vou colocar ela aqui, ó. Assim. Já tinha copiado já. Porque eu tive um probleminha aqui no meu save. Eu perdi o episódio 12. Na verdade, não é nem que eu perdi. Eu upei o episódio 11 duas vezes. E deletei o 12. Cabeção, né? Essa porta aqui eu vou tirar. E aí, aquela fênix que tem ali embaixo, eu vou colocar ela aqui agora. Vou demolir aqui. E vou colocar aquela fênix ali, ó. Vamos fazer um baguizinho aqui pra pôr a pena da fênix aqui em cima. Certo? Quem vai treinar aqui vai ser o outro. Já ficou ali, já tudo certinho, ok. Tecnicamente, nem precisava de parede aqui entre essas duas salas. Aí aqui eu já vou começar a fechar as salas já. Pra eles irem tendo o que fazer, né? Fechar uma porta aqui. Uma porta aqui. E aí já vai isolando essas áreas já. Fecha aqui. Fecha aqui. Depois eu ponho mais. Eu já transcrevi os manuais todos que faltavam. Deixa eu ver se tem alguma coisa pra transcrever ainda de lei. Não, já transcrevi tudo. E manual. Transcrever manual. Pode ser a Zumukin. Que eu ainda não decidi se eu vou trocar de nome ou não. Tem esse aqui ainda para transcrever. Esse já foi. É, só tem mais um. Vou aumentar a cozinha também já. Fazer aqui a cozinha certinho agora. Isso aqui eu vou tirar daqui. Vamos movimentar para cá. Depois a gente vai ajustando os locais certinho. Eu parei de fazer comidas porque já tinha muitas. Ó, tem 1434. Temperatura para colheita ainda tá boa. Ó, agora eu vou trazer aquela pena de fênix e vou colocar ali, ó. Tá vendo? Ela emana o Feng Shui de fogo, né? E 35 de Ki num range de 4. Vamos colocar ela aqui, ó. Que aí ela já vai melhorar essa área aqui. Certo? Só que ela vai esquentar bastante. Por isso que eu tô colocando essas duas salas juntas. Eu também vou colocar aqui dentro para eles poderem fazer. Para os discípulos internos fazerem desenhos. Essa mesa de. Aqui, ó. Apesar de ser uma bancada de trabalho, eles utilizam como bancada de. De relaxamento, mas tem que ser de ferro aqui dentro. Tá uma aqui e uma aqui, ó. Certo? E aí desses daqui, esse eu tenho, esse eu tenho. Vamos colocar um tabuleiro de Go também. Aqui, ó. Um aqui. E um aqui. Eu preciso dar uma melhorada nessa construção aqui. Se ela é de ferro, tem que colocar pedra. Vamos pôr a lanterninha de pedra aqui pra ela. Aqui e esse aqui também. Aqui é a mesma coisa. Aqui e aqui. Show. Galera, cheio de coisa para fazer. Vamos melhorar também aqui a cozinha. Opa, achou um novo local lá. Deixa eu ver. Bladesmith Tomb. Tá, deixa ele continuar procurando ali. Enquanto isso, eu vou tentando melhorar aqui o chumo. O que que eu posso estudar aqui? O Pedro, na verdade, né? Da minha própria lei. Que é a Sunflower. Esse aqui aumenta o Ki Sense. Velocidade de artefato. Poder de artefato. Esse aqui, ó. Esse aqui. Custa 16k. Vai me dar mais 500% de velocidade de movimento. E mais 200% de velocidade na aventura. Vamos fazer. Estudar. Azumukin já pode também fazer. Já pode fazer o avanço, né?
É que eu ainda não fiz a sala dele. Aí eu vou fazer enquanto o Pedro tá lá estudando. Eu vou tentar avançar aqui, ó. Sim, temperatura aqui dentro, 87 graus, ó. Na verdade, não é aqui dentro, né? Porque como isso aqui não é uma sala fechada, como é que tá a sua temperatura máxima? 58, vai reclamar. Vai chiar, precisa fechar essa sala. Preciso fechar essa sala para resetar a temperatura. Não, vai se machucar. Só para fechar. Aumentar essa prioridade aqui. Para resetar a temperatura aqui, ó. Tá 86, já deve estar se machucando. Não, ainda não. Vamos ver para quanto vai. Eu vou deixar o. Acho que você tá fazendo aí, mano. Vai treinar? Tá maluco? Deitado lendo revistinha. Eu vou te falar, viu? Eu vou ver se eu consigo deixar agora aqui o Key Recover dele mais ou menos em uns 300 por segundo. Antes de começar a melhorar os golpes. Vamos lá, deixa eu começar aqui. Ó, também tem esse detalhe aqui, tá? A essência fantasma, ela tem a chance de já vir o Innate Restoration completo, ó. Além de vir o Void Breath, tem a chance de vir o Innate Restoration completo. Então, no total, cada órgão vai ficar no mínimo com. O quanto mesmo que eu falei? 24, né? 16 mais 8. Vai ficar com 24 de restauração por órgão. Ó, aqui tem uma situação interessante, ó. Parece a mesma coisa, tá? Mas é o que eu falei para vocês. Tem diferença, tá? Ó, esse daqui, ele já veio 4x já. Já veio completo já esse aqui. É, orelha direita. Falando se eu tenho que cancelar já a orelha direita, porque já vai bater o máximo ali. Ele veio Void Breath de duas cores. Só que tem diferença, tá? Esse Void Breath aqui é rosa, tá? Tá vendo ali, ó? Ele aumenta o True Key do cultivador físico, ou seja, é global. Esse aqui, tá vendo? É Secret Body esse aqui, ó. Só aumenta se o corpo secreto tiver equipado, tá? Funciona? Funciona, porque tem alguns órgãos que você coloca e no terceiro slot lá. Depois eu vou falar para vocês o terceiro slot lá. Por enquanto ainda não faz muita diferença, mas tem alguns órgãos que você coloca que ajuda na força, que ajuda em vários status da defesa. Só que por enquanto a gente não vai mexer com isso ainda, mas veio o Void Breath aqui de uma vez, ó, na orelha direita. Agora já posso cancelar ela, porque ela já chegou no máximo. Ó, veio mais uma aqui, muito interessante, tá? Normalmente ela vem com a Blossom Essence, mas ela veio aqui com a Essência Fantasma. Você vê, a Essência Fantasma, ela libera diversas etiquetas que são muito boas nos órgãos, que tecnicamente, entre aspas, não deveria, né? Essa daqui, ó, Activate Function. Ela melhora, se eu não me engano, em 20% o seu Furious Berserker, né? Que é a habilidade que deixa você muito forte, né? Quando você ativa ela. Só que ela tem um espaço muito grande de uso. Acho que é 900 segundos entre cada. Tem, é claro, as etiquetas que diminuem esse tempo. E tem essas etiquetas aqui que melhoram o seu Furious Berserker. Então isso aqui vale a pena colocar, tá? Activate Function vale bastante a pena colocar nos órgãos. Ó, veio mais uma etiqueta interessante aqui. Essa aqui é bem situacional, tá? Essa etiqueta aqui eu particularmente não gosto muito dela, mas o que que ela faz? Ela melhora também o seu Furious Berserker, mas ela diminui o seu Key Recover, tá? Então o que a gente tá buscando aqui é Key Recover, então não faz sentido colocar esse Reverted Function, tá? A não ser que você for fazer uma build muito específica. Eu acho que esse aqui não vale a pena não, porque o objetivo aqui atualmente é upar o máximo possível que der o Key Recover, tá? Então, Void Breath, bora. Bom, terminei todos aqui no momento. Vamos ver quanto deu. Até o momento. Peraí, que eu tenho que fechar e abrir de novo, senão não mostra. 233. De que? Eu quase dobrei, né? Na verdade, acho que eu dobrei. Ó, vai cair alguma coisa aí do céu. Então já dobrei o meu Key Recover. Vamos ver o que caiu aqui. Tá, Dragon Scale. Vamos já colocar ela aqui, ó. Zumo King tá fazendo ali o Breakthrough. Pedro já aprendeu a habilidade? Já aprendeu já. Vamos ver aqui como é que ficou agora. Agora o próximo custa 41 mil. Aumenta a velocidade de voo de aventura em 600%. Aí precisa de 41 mil. Tá, o Key do Pedro tá em quanto? Atualmente 4.058. Beleza. Ó, estão construindo aqui ainda. E aí vamos colocar esse aqui agora do Zumo King. Eu não tenho Yellow Fabric, né? Deixa eu cancelar. Acho que eu tenho Black Fabric. É Black?
Não, não tem não. Ah, tá. Eu tenho algodão para fazer. Deixa eu só colocar mais umas duas bancadas aqui que faltou. Faltou stonework para fazer os blocos. Vou fazer umas duas aqui e aqui. E faltou essa aqui, ó, que é o tear. Fazer um tear aqui. Depois só vou mudando de lugar. Fazer mais um pouco de madeira. Ó, todo mundo almoçando. Rapaz, ficou quente a sala aqui, viu? Se eu derrubar a porta aqui agora. E tá queimando aqui, ó. Como é que foi a temperatura aí? Baixou pra 52. Tá faltando o quê? Vamos lá, vamos ver o que tá faltando. Tá faltando marble offcut. Vamos fazer já. Produzir. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Tá bom. 600. Aí tá faltando yellow fabric. E tá faltando ignion copper. Vamos fazer aqui, ó. Produzir 4, 8, 12, 16. Eu faço mais 16 nesse aqui. 4, 8, 12, 16. Ó, aqui eu já posso colocar, por exemplo, para fazer blocos de jade, ó. Fazer todos os blocos aqui. Eu ainda não tinha feito isso aqui. Dá para fazer Spirit Stone Block, ó. Cada Spirit Stone faz 4 blocos. Vou fazer os de jade. Eu tenho 138 blocos de jade. Pode fazer um pouco, né? Faz de 4, faz 40. E no outro eu faço mais 40. Ó, o gato já tá ali trabalhando. Miau. Ai. O Mahan sentiu o ki e se transformou em uma fera. Eita, rapaz. Cadê o Mauro? Pega. Ah, o Mauro tá na. Eita, deu ruim. Pera aí, pô. José. Mata a perereca. Sai daí, João. Ixi, o João tá todo lascado já. Some daí, João. Ai, caiu. Droga. Quanto essa perereca tem? 211 de ki é sacanagem, né? Tem que colocar eles tudo pra correr. O leão de chácara tá fora, pô. O José dá conta. Pedro podia ajudar, né? Quer ajudar não, Pedro? Ó, ó o artefatão do Pedro. Olha. Ó. Ó. Cada Tramontina morreu. Filha da mãe quase matou. Até que ficou a temperatura aqui dentro. 53 graus. Ah, consegui fazer a evolução. Pedro já voltou pro cultivo. Quanto falta para pro próximo? Ixi, falta bastante para chegar em convergente. E aí, depois do convergente, a gente vai para a formação do núcleo dourado dele. Ih, rapaz, o João tá todo lascado aqui, ele vai acabar morrendo. Ele tá com. Pera aí, que eu tenho que fazer. Acho que eu tenho Heal Powder aqui, ó. Acho que esse Heal Powder. Ah lá, ele cura. É, esse aqui, ó. Alguém dá para ele lá, por gentileza. Ele tem que curar aqui, ele tá com dano de água. Alguém dá lá a medicina pro cabra lá, pô. Está todo mundo treinando. Ixi, Maria, chegou um ataque. Tudo de uma vez, pô. Vai lá, José. Resolve. Cidadão aqui vai morrer, pô. 765 segundos. 570. Tá. O Heal Powder é pra curar feridas elementais. E o Spirit Powder é pra curar feridas do espírito. Aqui, o que eu falei pra vocês, ó. Tá vendo? Ó, o Pedro, ele tá usando a bancada de talismã, ó, pra fazer diversão. É bom que ele pode ter algumas epifanias aí, né? Inspiração, no caso, né? E aí ele pode ganhar XP de. Como é que é o nome mesmo? De inspiração. Ele pode ganhar XP de inspiração se ele tiver, dependendo do que aconteceu, ou XP de cultivo, né? Também. Deram lá o remédio pro cidadão? Aí, deram agora. Deixa eu ver se curou. Não sei se deram. Aí, vai dar agora. Aí, sumiu. Aí, pô. Mas eu acho que vai faltar ainda. Porque ele tomou várias. Ah, não, pera aí. Já tá mostrando ali. Ah, já tinha dado, vacilei. Vacilei, já tava em recovery já. Dei duas à toa. Pronto, ele não morre mais agora. Dei a medicina correta para ele. Já fizeram o tear? Ainda não. Deixa eu aumentar essa prioridade aqui para fabricação de tábuas. E esse tear aqui aumenta um pouquinho. Caramba, outro bicho se transformou na área. Olha que filha da mãe. Vai lá, o José. Um frango. Mata o frango. Bom que me dá sangue de besta, né? Sangue de besta e eu preciso fazer a cozinha ainda. Pera aí que eu vou fazer ainda. Deixa eu só botar os meninos aqui para trabalhar. Zumukin. Vamos ver se você consegue treinar já alguma coisa aí de velocidade de aventura. Que aí já ajuda, né? José tá sob ataque, tá bom. Resolve aí, José. Pegar aqui, ó. Estudar. Zumukin. Na lei dela mesmo. Sunflower. É, tem que fazer a forma lunar antes, né? 1.200, tá bom. Pode fazer.
Acho que tinha mais um pra fazer ali, né? Mas o mais importante é a fórmula lunar, que eu tenho que seguir a sequência ali. Aqui, ó. Eu preciso fazer a fórmula... Fórmula. Preciso fazer a fórmula lunar pra poder fazer o caminho das nove províncias, pra poder fazer a viagem espiritual. Fala nisso, tem um talismã aqui que eu preciso equipar, ou o Pedro já tá? Agora o Pedro tá com uma boa velocidade, já podia colocar ele pra dar um rolê, né? Vou aproveitar e vou colocar ele pra dar um rolê lá onde o Mauro tá indo também pra investigar. É, aventura. Pedro, pode ir que você tá. Pera aí, deixa eu ver se eu coloquei nele. Agora não dá pra cancelar. Tem que voltar aqui, cadê o Pedro? Deixa eu só conferir se ele tá com o talismã. Que desgraça de talismã é esse? Nossa, ele tá com dois talismãs que não tem nada a ver. Cancela. Cancela a aventura. Cadê seus talismãs, Zé? Talismã da agilidade e cadê o da viagem? Eu não desenhei? Pior que eu acho que eu não desenhei mesmo, não. Desenha aqui. Talismã. Aqui, ó. Descoberta de um novo local de aventura. Pode fazer dois. Só tem dois também. Mas eu tenho mais sangue de besta pra fazer, né? Deixa eu ver aqui. Dá pra fazer dois. Cadê, Pedro? Já desenhou? Vou começar a organizar melhor esse meu inventário aqui, porque eu tô ficando um pouco perdido aqui nas coisas aqui. Deixa eu liberar aqui, ó. Algumas áreas. Aqui vai ser a área da cozinha. Vou pegar aqui embaixo aqui. Tô ficando meio perdido já nas coisas aqui. Fazer uma área aqui. Uma área aqui. Ganhei uma conquista. 50 talismãs desenhados. E uma aqui. Aí aqui eu quero filtrar pra cultivação. É, vou deixar a cultivação separado aqui. Disponível pra... Tá. E aí as relíquias eu deixo no outro. Aqui, daqui eu tiro... Filtro aqui. Tiro cultivação daqui. Eles vão começar a trazer pra cá. Só que aqui... É, deixa assim. Vou expandir essa área tudo junto aqui. É, acho que assim fica melhor pra visualizar. Tava muito misturado. Aí, agora dá pra ver os talismãs. Talismã... Aí, já tinha, já assim, ó. Vai, Pedro, equipa os dois. Agilidade e forma. E depois sai pra... A gente ver como é que tá a sua velocidade. Ó, fez o tear. Aí aqui agora eu posso fazer isso, ó. Posso produzir meu próprio pano. É, amarelo tá faltando 40, então... 2, 4. Aí já cumpre já a meta, né? Ó, cada 4 algodão eu produzo 20 panos, ó. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. E aí provavelmente eu vou aumentar esses quartos aqui. Vamos fazer mais alguns quartos. Chamar uns caras pra cá, né? Eu acho que eu acabei colocando perto demais isso aqui, viu? Tava muito perto. Mauro passou perto de uma pequena cidade. Tá. É, 900 pontos de experiência e 30 pontos de reputação da seita. Obrigado. Pedro, equipou? Vamos ver se agora você pode ir. Ah, agora sim, pô. Esse talismã, resistência a calor, não preciso. Esse talismã aqui não tem nada a ver. Aí, esse que eu quero. Qual é a velocidade do Pedro agora? 18,7. Vamos botar ele aqui pra fazer as aventuras junto com o Mauro. Aos pouquinhos a gente vai melhorando esse cidadão. Falar nisso, falar em melhorar, acho que o chumo já. Dia 59, vamos ver se já bate 300 aí de... Vamos lá, vamos começar pelo cérebro. Dire Potential não, vou fazer aqui tudo e já retorno. Deixa eu ver aqui quanto deu. 295, faltou uma pingolinha, mas acho que tá bom. Falei 300, né? 295 tá bom. Vamos cancelar agora. Todos esses remotes que eu tô fazendo. O problema é que esses que já começaram eu perco a essência, né? Mas... Fazer o quê, né? Não se pode ter tudo. Pronto. Aí falta o que ainda agora nos órgãos? Falta melhorar, acho que o olho, né? Já vou colocar para fazer aqui agora já. Já colocar o olho no máximo. Já cadê minha essência intrínseca? Aqui, ó. 506, essência intrínseca. Start. Aí 71. Esse aqui tá 77. A orelha tá 55. E a outra orelha tá 65. Vamos acelerar agora o jogo para fazer rapidinho esses remolds que faltam. Pronto. Faltava aqui o baço, ainda não tinha feito o upgrade do baço. E aí eu já coloquei ele aqui rapidão também, no nível 100. O Gabriel ganhou inspiração, mas ele já tem construção no nível máximo já. Certo? Então aqui já vai completar. Completou. Pode cancelar. Ah, já tá cancelado. E agora nós vamos para. Eu ainda tenho mais algumas essências. Deixa eu ver se eu tenho. Essência solar tenho 27. Tem mais a Blaze Bone pra fazer. Esse aqui já tem 4 de 4. Esse tem 4 de 4. 4 de 4. Esse tem 2 de 4. Vamos já usar também já agora. Vou gastar essas essências aqui pra já colocar no máximo a Blaze Bone onde tiver. Ó, já funcionou já. Eu mandei o Pedro pra lá, ó.
Ele já encontrou um lugar lá. Vamos ver o que ele encontrou aí, ó. Gem Spring Cave. Era essa aqui que eu tava indo atrás. Tá? Era essa aqui que eu tava procurando. Pera aí, deixa eu só botar a velocidade normal aqui. Porque essa Gem Spring Cave, no caso, é essa aqui, ó. Tá vendo? A gente tem chance de encontrar lá Earthflux, né? Eu posso ir até lá já, na verdade? Cadê o Mauro? O Mauro voltou, né? Eu vou cancelar e eu vou entrar lá com o Mauro. Deixa eu mandar o Mauro cancelar. Cadê o Mauro? Oh, meu Deus, não tá aqui não. Pode voltar, Mauro. 4 segundos. E o Pedro também pode voltar. Que eu vou mandar os dois juntos pra lá. Na verdade, é. Pode dar recall nos dois. Pode voltar, Mauro. Cadê tu? Aí, voltou. Aí eu vou mandar já o Mauro lá agora pra acampar lá e entrar lá, que lá a gente já encontra um Earthflux lá, vacilando. E eu vou continuar aqui usando as essências solares com chumbo. Construiu lá o negocinho pra... Ah, ainda não construiu. Pera aí. O cushion aqui, ó, faltou. Pro Zumukin poder meditar. E aí aqui em volta ainda falta colocar algumas madeiras. Pra terminar a sala do cultivo, né? Madeira aqui. Madeira aqui. Madeira aqui. Caramba, ele não construiu esses dois. E ali a essência de jade. Essência de pedra. Aqui, jade eu tenho duas. Uma aqui e o restante essência de pedra. Ainda falta madeira pra fazer. Deve ter feito 50 logo, né? Pronto, loop de 50. Faltou pra colocar ali. E aí aqui é o local de meditação do Zumukin. Da Zumukin, né? Deixa eu continuar gastando aqui as essências. Ó, o Mauro foi até lá, ele já chegou lá no acampamento, ó. Procurar o tesouro e encontrou. Já de cara, ele conseguiu encontrar um Earthflux. E aí ele tá parado lá agora. Vamos voltar lá. Tinha um gato batendo no meu muro aqui. Ah, gato maldito. Vou voltar lá. Agora aqui na Gem Spring Cave eu posso entrar com o Mauro. Confirma. Só esperar o mapa revelar aqui agora. Nós temos aqui em volta, ó. Ah, o que tem lá em cima, ó. O Earthflux aqui dá pra ver por aqui, né? Pelo target aqui. Ó, tem Sansara Pill. Tem Jade Essence 60. Jade e Earthflux. Já vamos buscar o Earthflux. O pau vai torar lá, né? Coletar. Vamos lá. O Mauro vai fazer maldade agora. Olha lá, o pau torou. Só que o Mauro é. Tchê. O Mauro é bicho solto, pô. Respeita ele. Coletar. Aí eu já tenho agora mais um Earthflux. Então fiquei com dois nessa brincadeira. Já vamos dar um Butcher aqui. Deixa eu ver o que que esses caras aqui em volta tem de bom neles, ó. Blue Lotus. Não tem nenhum ancião aqui. Esse aqui tem tranqueira. Esse aqui é azulzinho. Pode ser que ele tenha um manualzinho bom. Spellcast. Olha, ele tem. Ele tem Primordial Soul Gem, ó. Isso aqui. Tem um cara que tá pedindo. Aí, o que que eu posso fazer? Em vez de eu trocar ideia, eu vou lá e mato ele. Não toma debuff nenhum. Dependendo de quanto sangue de besta dropar, eu pego. Se for um só, eu não vou ocupar meu slot, não. Não. Eu vou lá matar esse maluco aqui, ó. É pay. Pode atacar, meu filho. Tô mandando. Já mete um Furious Berserk aí. Vai por cima do muro mesmo e tá nem aí, ó. Toma. E ativou ainda aqui o combo, ó. Que ele ganha fácil, tá? O cara tem 114 mil de Ki e o Mauro, que praticamente não treinou, ó, mal perde vida. Você tá maluco, mano. Cultivador físico é muito forte. Deixa eu dar uma limpa aqui. Passa a faca aqui. Aí, boa. Quanto sangue veio? Um só. Dá um search aqui. Olha lá, vai cair os itens no chão, ó. Pimba. Ó, cheio de tranqueira. Vai, Mauro. Por isso que eu queria vir com duas pessoas, mas tudo bem. Pode coletar Vitata Elixir. Me dá aqui esse manual. Primordial. E só, né? Não vou pegar as roupas, não. As roupas são roupa pobre, roupa pobre. Aí tem mais coisa para pegar ainda na tela, né? Tem uma pílula aqui, ó. Sansara Pill. Tá aqui, ó. Pode coletar. Olha, tem 90 de Gather Key. Eu não peguei o Vitata. Não peguei nada lá, pra falar a verdade. Aqui, aqui. E aqui. Aí se der pra levar mais alguma coisa, eu levo. Vamos ver o que que você tem de bom.
Às vezes tem uns ancião aqui vacilando. Tem dois manual. Que recovery. Recreation. Você tem o quê? Poder do artefato e um talismã excelente. Multiplicador de reputação. Menos 22%. E você? Cooldown de spill. E você? Tem nada, você é um vagabundo. Tem slot ainda pra pegar mais uma coisa. Eu vou pegar. Pronto. Tchau. Ó, se olhar aqui, ó, na Blue Lotus, ó. Tá vendo? Ó? Não aconteceu nada. O fato de eu ter atacado o cara lá dentro, lá, não mudou nada. Eu não consegui fazer a desgraça da cozinha, né? Bom, o Pedro já tá aqui também. Agora o que eu vou fazer com o Pedro? Agora eu vou ficar colocar ele pra ficar fazendo aventura, ok? E indo atrás lá de Earthflux. Ah, acabou minha essência solar. Quanto deu pra fazer aqui nessa brincadeira? Mais um? Não, não deu mais um. Agora a gente começa, de fato, a melhorar os ataques aqui, ó. Então, esse é o meu braço de ataque e esse é o meu braço de defesa. O braço de ataque tá com um pouco mais de chance de acerto, que é normal, né? Porque tem mais etiquetas nele. Mas no final das contas vai ficar tudo 95%. Então, aqui agora sim eu vou usar minhas essências intrínsecas da vida. 472. Pode confirmar e iniciar o remolding em todos os ossos. Que agora vai upar muito aqui, ó. Muito. E inclusive o Psychobone, né? Que os que não tem, vai ter. Da mão do ataque e da mão da defesa. Prontinho. Agora é só deixar o menino aí até o dia 78, mais ou menos. A gente dá uma olhada pra ver como é que ele tá. Ó, o Mauro voltou da aventura. Agora eu tenho aquela Anguish. Cadê aqui, ó? Essa aqui, ó. Não, pra Mauro eu sou o Gen. Que aí eu posso trocar ela aqui, ó. Cadê? É você que tá pedindo, não é? É você mesmo. Presentear. Que ali também tem Earthflux. Acho que não tá valendo. Acho que não, aqui não tá disponível pra. Peraí, deixa eu ver o que aconteceu aqui. Ah, são duas histórias diferentes. Mano, é só cultivação só aqui, Zé. E disponível. Aí, pronto. Tirar essas tranqueiras daqui agora. Ó, a caverna cuspiu bem aqui, ó. Essa sala aqui também acho que eu vou tirar. Agora eu consigo entregar esse troço lá. Aqui, ó. Primordial Soul Gem. Confirma. Aí, pronto. E agora eu posso comprar o meu acesso. 400, então. E aí eu vou trocar por esse monte de tranqueira que eu tenho aqui, ó. Blade, arco, as roupas, tudo. Vamos livrar espaço. Pronto, 403, tá bom. Confirma. E agora eu tenho acesso. Esse aqui é o Mauro? Não, é o Pedro. Agora eu posso ir lá visitar e ver se eu roubo alguma coisa por lá. Mas eu também posso fazer aventuras pra lá agora, né? Pra ver se eu encontro o Wicked Flux e o Earthflux. Mas primeiro eu vou acampar lá com o Mauro pra gente ver se rouba alguma coisa lá. Mas isso só no próximo episódio. A gente se vê lá. Valeu. Falou. Watching it end.